caminho da Urban Board lá, fazendo bate-papo Casa Grande. Hoje a gente tá fazendo uma externa, que é um trabalho fora, né? Que a gente sempre grava lá no meu estúdio. E hoje a gente vai fazer lá no showroom da Urban Board. Vocês vão ver lá, né? Aquele leque de tênis e aquela... E o Kiko vai falar sobre a tecnologia, né? Sobre a tecnologia, como o tênis é feito, né? Que mais do que nunca ele sabe falar muito bem sobre isso. E eu vou aprender hoje sobre isso, né? Claro. E vamos que vamos, devagarzinho. Vou tocar um pouco de bateria lá também, né? Que é bom, né? Fazer um som lá. E é um espetáculo. Vocês vão gostar muito. Tá frio, é? Tá com frio? Comprei esse casaco. Bonitinho, só pra te ver. Cara, boa. Ah, tá bem, vamos. Tá bem. Tá bem de casaquinho, né? Casaquinho. Olha aqui. Bom, pelo menos, né? Só faltava ganhar o tempo e não usar, né? Fala galera, Jorge Casagrande. A gente tá aqui na Urban Board agora. Vocês vão conferir. A gente montou uma baterazinha aqui no showroom deles. E hoje eu vou entrevistar o Kiko, tá? E é o cara que direciona os artistas, tá? Que usa os tênis Urban Board. Vamos lá conferir? E vou fazer uma brincadeira aqui muito boa. Hoje vai ser o bate-papo do Casa Grande, que vocês vão curtir legal e vão saber um pouquinho mais sobre esse tênis maravilhoso. Um tênis para baterista, para músicos e skatistas. E para tudo mais. Vocês vão ver, vão conferir lá esse tênis maravilhoso. Vamos lá? Vamos andando. Bora, galera. Esse que eu vou tocar. Aqui. Ó. Top. Vamos lá. Meia tá furada, mas rola. Tá. Quando eu falei a meia tá furada, Dandan já olhou. Assim. Meia do pé tá furada. Se for dar mole, estende aqui um... espetáculo, gente. E tem mais, né? Vocês vão ver aí, conferir. Vamos.